sua contribuição nessa humanidade sendo cada vez melhor. Porque, de facto, a nossa estrutura está de passagem. Mas não tem de ter preocupação, cada quem deve ter preocupação nessa passagem para a humanidade, e deixa alguma coisa que não torna a humanidade melhor. Para ver aquilo que manda, quem se está falando até, ou se fala, vou crer em coisa, vou curtir. Ou te acompanha esse smoke em flagrante delito na coisa para o complô, para destruir o Estado de Guiné-Bissau, para mandar queima pneus, para prender o primeiro-ministro. Ou te fazia, para ver o que é que o gabinete de soco, não estou falando não. O facto de alguém para vir, e que passa bem da ato, não vai poder, de maneira nenhuma, e que a passagem é aquilo que princípio o Estado de Direito e Democracia. Infelizmente, me senti tão triste, porque próprio que é próprio alguém que me salva naquela condição. E que, para ver a minha atuação de obediência ao Estado de Direito, inicial, toque e apresenta-se candidatura legalmente, e está no Palácio Aos, ainda por cima, para vias, que ele me incute para entrar na palácio, que próprio que ele, afinal, está novamente, afinal, duro com a tradução. E continua na destruir o Estado de Guiné-Bissau. Manda prender gente, 9 horas e meia de nós, gente encapuçada, sem mandato de captura, sem convocação, Sem notificação. sem notificação, e sem ter dossiê concreto de Sem investigação, flagrante delito. sem flagrante delito, quer deputado, antigos membros do governo, jornalistas, bloguistas, tudo gente que animadores de democracia hoje em dia estão na mira desse povo. É impossível. Portanto, é mandar para responder uma questão, nas duas palavras, fica simplesmente triste. Simplesmente triste porque não é como uma obra grande que pude valorizar a direção, que está a ser destruída pouco a pouco. Primeiro-Ministro, que é que me se contra não apanhar avião, uma deixa a família para trás, na França, para apanhar avião com destino a Guiné-Bissau, o que receia, em nenhum momento, o que receia como é por tentar matar ou é por matar o próprio. Hoje, antiga Lisboa, porque fazia trânsito na Lisboa, e tem um familiar que avisa, falando com uma voo anterior, voo, portanto, anterior àquele que me empenha, foi o voo de quinta-feira de TAP, balcão de TAP, recebi várias gentes que vai fazer inquérito para saber se encontra na lista de passageiros de TAP, de quinta-feira. Portanto, manga de vozes, ergui para falar, o cara vai igreja. Mas refleti, de facto, não havia como é tempo para ir para. Refleti na 2020, lembra como Fernando Gomes, como procurador, que teve escrúpulo de falar tudo de índice como Fernando Gomes, antigo PGR. antigo PGR. Ele fala de índice como tu fala como isso da direita. Mas que fala tudo de índice na Guiné-Bissau, no mundo inteiro, tem gosto, que nas redes sociais está registrado.